Já está? Já está. Muito boa tarde a todos. Parece que começamos com uns probleminhas técnicos, mas nada que não conseguiremos superar. Nós somos os Vitória Ensemble, somos um grupo da Sociedade Filarmónica de Instrução e Recreio Carregueirense Vitória. Nós estamos aqui hoje para vos tentar alegrar esta tarde de quinta-feira da Ascensão. Começamos por tocar um passo-doble bastante conhecido, Olé Manuel dos Santos. Olé Manuel dos Santos, Manuel dos Santos foi um toureiro consagrado. De seguida iremos tocar lá a entrada e eu tinha um desafio para todos vós ao tocarmos este passo-doble. E ele chama-se Lá a Entrada. E o desafio era conseguirmos hoje, que é o dia épico no Conselho da Chamusca, termos, não tivemos uma entrada de touros, mas consigamos agora, com este passo-doble, interiorizar essa entrada de touros em todo o nosso espírito. E, portanto, Lá a Entrada fica com todos vós e espero que consigamos desfrutar de uma bela tarde, entre amigos, nas tertúlias e com muita animação. Thank you.
Bem, acabamos de tocar Nerva, também um passo doble que habitualmente tocamos nas corridas Torres e, naturalmente, hoje em quinta-feira da Ascensão, nós costumávamos estar na nossa tradicional corrida de Torres. Olá, Paulo Neves, é sempre um prazer conseguir ver-te aqui à distância. O Paulo foi um dos nossos colegas músicos. Ainda bem que estás aí, Paulo. Partilhar também convosco que de seguida vamos tocar um passo doble bastante conhecido. E eu arriscava-me também a lançar um desafio no próximo ano, em circunstâncias mais normais, esperando sem pandemia. Passo doble lá para o Puerta Grande. E o que eu gostava, e que se calhar todos nós gostávamos da chamusca, era que no próximo, a corrida de Torres, pudéssemos realmente ter um toureiro que saísse pela Porta Grande. E portanto vamos ficar com lá a Porta Grande, lançando este desafio, eventualmente, para que no próximo ano consigamos ter uma corrida de Torres onde haja toureiros a sair pela Porta Grande. Thank you.
muito bem, acabaram de ouvir um passo-dobre intitulado Paquito, bastante conhecido, aliás. Aproveitava o mote do Paquito para lançar o desafio a vós que estão aí desse lado, para poderem fazer gosto na nossa página, na página da Sociedade Filarmónica de Instrução e Recreio Carregueirense Vitória, e também na nossa página de Facebook, Vitória em Samba. E digo, aproveitávamos para fazer o Paquito, para lançar esse mote, porque a nossa banda, e como eu disse logo ao início, nós integramos também uma banda, aqui no nosso concelho, a nossa banda fez, neste período de pandemia, já 3 vídeos, de forma a motivar todas as pessoas que, enfim, no isolamento social e na quarentena, que alguns também estiveram, podiam estar um bocadinho mais deprimidos. E o Paquito foi realmente uma das obras que nós músicos, cada um em sua casa, conseguimos montar e conseguimos juntar-nos todas as partes e fazer um vídeo bastante, bastante, bastante divertido e também a apelar um bocadinho à vossa sensibilidade. Conforme eu estava a dizer, vamos continuar o nosso pequeno concerto. Aproveito também para partilhar convosco uma coisa. É muito estranho nós estarmos a atuar aqui num palco sem público. E, portanto, o único desejo que nós temos e esperamos é que realmente no próximo ano possamos fazer isto, mas no meio das pessoas, com muita gente, muito divertimento e com aquilo que realmente interessa na festa, que é o convívio, a camaradagem e toda a ligação entre as pessoas. Vamos continuar com Campanera. Thank you.
Paulo, agora não se pode ver. É? Agora só a aguinha. Acabamos de tocar um passo doble que também é bastante conhecido, Espanha Cani. Aproveito para apresentar o nosso solista e, se calhar, começava também por apresentar todos os elementos deste grupo. Então, o solista que acabaram de ouvir é o Tiago Passarinho. Eu aproveitava e continuava também pelo naipe das trompetas. Temos o Pedro Gentil, temos o Tiago Neves e temos o Helder Silva. Depois, os clarinetes é a Joana Silva e a Ana Luísa. E no saxofone alto é a Ângela Luísa. No saxofone tenor temos o Duarte Miguel. Os bombardinos é o Pedro Serandário e o Diniz Miguel. E na percussão temos o Luís Luísa e a Helena. Portanto, e no trombone, o mais pequeno de todos, é o André Lemos. E no sousafone, e o nosso apresentador, o João Santos. Vamos então continuar, e estamos quase a terminar, com um passo doble que se chama Xábia. Thank you.
Tens a primeira? Não só viu? Já, só viu. Pois é, tudo bem. E já? Então, muito bem, nós estamos mesmo a terminar. Vamos tocar mais dois passodobles. Vamos repetir o primeiro passodoble que, segundo o feedback que nos deram, o som não estaria a passar e, portanto, achamos por bem voltar a repeti-lo. E o nosso último passodoble será Gato Contexto, também um passodoble que dispensa apresentações. Antes de terminar, nós queríamos deixar um agradecimento ao município da Chamusca por nos convidar e por já ser hábito nos convidar para estarmos na festa, na nossa festa, porque a festa é nossa. E queríamos deixar aqui um agradecimento também e um obrigado ao município por continuar a apostar em nós e por nos incentivar e por nos acarinhar nas nossas iniciativas. Espero que tenham gostado, vamos então terminar e, se tudo correr bem para o ano, haverá mais e noutras circunstâncias, esperamos nós. Obrigado. Thank you.
Então pronto, agora sim, na derradeira, vamos terminar a nossa atuação com Gato Montês.